Santana. Gente, Luan Santana, ele ajudou um cantor de rua. Muito legal. Que viralizou, né, cantando aquela música Morena. E aí ele descobriu esse cantor. Isso. E deu uma moral pra ele, se apresentou junto com ele. Como é que foi a história? Exatamente. O Rafa, esse cantor, ele se apresenta nas calçadas, né? E aí o Luan Santana, então, ficou sabendo dessa história, descobriu quem que é. Eu vou contar aqui o nome pra vocês, gente. É o Salatiel, ele é lá de São Paulo. Tudo começou com esse vídeo que vocês vão ver agora. Pode colocar na tela. Tio Milho, quanto você tira, Salatiel? Só de 10 reais. 10 reais? 15. É, nessa faixa, cara. Vai ser uma honra, cara, tocar pra então você. Então toma aqui 50 reais pra você tocar aqui pro Brasil te conhecer. Ia ter caprichado, beber dois no beijo. Devia ter pegado leve na hora de amar. Devia ter dito não ao invés de aceito. Talvez a história da gente não tá bonita. Se eu não consegui dormir, não é cafeína, é culpa da morena. Do beijo da morena. E aí? Caramba. Viralizou, Rafa. Viralizou nas redes sociais, todo mundo assistiu o vídeo e é claro que o Luan Santana também ficou sabendo. Nossa, desse vídeo legal. Aí. E aí sabe o que ele fez, Rafa? Ele gravou também um vídeo nas redes sociais dizendo que queria encontrar o Salatiel pessoalmente, pedindo ajuda pra todo mundo pra conseguir encontrá-lo. Pode colocar o vídeo do Luan Mostra Santana. Aí. Gente, eu acabei de ver um vídeo aqui no Choquei que me emocionou demais. Eu quero muito encontrar o Salatiel pessoalmente, cantar Morena com ele. Se alguém souber como a gente consegue um contato com ele, manda uma mensagem, deixa um comentário. E pra quem não sabe que vídeo que eu tô me referindo, eu tô postando aqui também pra vocês entenderem um pouco mais do que eu tô falando. Olha a moral que ele deu, Rafa. Caramba, chegou lá e, ó, quero Salatiel e tal. Colocou nas redes sociais dele, pediu ajuda pros fãs. Você sabe que Luan Santana tem milhões e milhões de seguidores. Sim. É claro que o pessoal ia encontrar, né, o Salatiel. Encontraram o Salatiel? Encontraram. E olha onde que ele foi parar, gente. No show do Luan Santana, sabe onde? Na Praia Grande, litoral de São Paulo. E ele acabou cantando ao lado do sertanejo. Olha que presentão na tela. Nossa, sensacional. Eu tô aqui assistindo felizão. Muito pelo legal. Salatiel, gente. E todo desenvolto, hein? Isso. Com figurino, com roupa, né, Nath? Isso que eu ia falar pra você agora, que o que me chamou a atenção é que parece que ele já era um cantor, assim. Ele cantava, né, nas ruas ali, como a gente viu, nos metrôs, enfim. Mas parecia que ele já tinha enfrentado o palco várias vezes. Chegou lá cantando sozinho, depois foi pra perto do Luan. Teve toda uma desenvoltura, realmente. Olha que legal. E a galera foi ao delírio. Com a dupla, Luan e Salatiel. Sensacional, legal. Nath, que imagem legal. Todo mundo fala, né, que o Luan Santana tem um coração... Gigante, olha, enorme, muito legal dele ter encontrado, procurado o Salatiel após o vídeo e realmente dado essa oportunidade, né? Ô, Rafa, isso tem acontecido com mais frequência entre os artistas. Faz um tempo que a gente passou também do Safadão, ele Sim. fez a mesma coisa, viu um fã dele, que também era cantor, também colocou no palco. Isso mostra aí que os artistas estão se importando nisso, né? De dar esse valor pros fãs, das pessoas que realmente estão ali consumindo o trabalho, né? Muito legal, dando chance. Não, muito desenvolto e o Luan se jogou também ao som do Salatiel, cantando Morena. Bota mais um pouquinho, olha mais um pouquinho. Olha a reboladinha, olha a reboladinha. Eita, Rafa, esse gingado você não tem, hein? Aí eu fico devendo, aí falta a perna. Falta a perna. Pô, legal demais, parabéns. Bate palma pro Luan Santana, Paulinho. O modelinho só ri. Modelinho só ri. Boa, é bom demais, Luan Santana. Parabéns, gente.